Olá, orbiternautas do canal Orbiter X. Hoje a gente vai voltar pra casa. A gente vai reentrar o ônibus espacial. A gente fez um monte de coisa aqui, né? A gente colocou mais peças. Uma, né, na verdade, na estação espacial e reabasteceu ela. Com comida e água. Entrei na nave. Vocês viram aqui, né? Eu entrei naquele cenário. Space Shuttle Atlantis. Aí depois, Atlantis Docked. A TSS, no inglês bem brasileiro. Tá aí no começo do vídeo. É só olhar. Tá igualzinho. Se clicar naquele cenário, vai entrar igualzinho eu tô aqui. A única diferença é as telas aqui que eu já botei ligado. E o Leonardo. Esse cenário vem sem. Eu coloquei ele porque ele já vem no Orbiter, né? Então qualquer pessoa pode conseguir fazer. Aí eu coloquei o combustível a 50% também. Aquele cenário, usando o cenário editor, né? Aquele cenário, ele vem com combustível cheio. Mas pra dar mais realismo, eu vou colocar com metade do combustível. Quem não souber fazer, é só ver o vídeo O Simulador, pra aprender a mexer no cenário editor. Ele tá pela metade porque a gente gastou a metade, né, chegando até aqui. Agora eu tô fazendo o seguinte, eu abri o mapa, MFD de mapa, vou apertar TGT, vou apertar No Orbit. Pra gente desfazer o alvo da ISS. Eu não quero mais ela de alvo. Vou tirar o zoom no mínimo. Agora eu vou colocar o alvo sendo Cape Canaveral. O lugar de onde a gente decolou, lá no vídeo Voo em Órbita, estão lembrados? Tome muita nota de tudo que eu falar aqui, que tem uma matemática bem pesada nesse vídeo. Não é tão pesada assim que eu já resolvi tudo. O difícil... eu já resolvi, eu só vou passar, né? Tá, agora, ainda no mapa, eu vou colocar display, aqui. E vou apertar mod. Aqui tá orbit plane. Eu vou mudar pra ground track. Aí, em vez de uma órbita, ele vai me representar três. Aí ele vai fazer a previsão, né, da próxima órbita que eu passar. Aí, ele marcou aqui pra mim. Lá tá de noite. Vamos desfazer o track. Pra eu poder controlar o mapa. Nesse botão aqui, né? Agora eu posso controlar o mapa. Se eu apertar de novo, ele gruda na minha nave, né? Eu não quero isso agora. Agora um pouco de zoom. Pra cima. E agora pra direita. E tá aqui. No pezinho da Flórida. Cabo Canaveral. Lá tá de noite. Eu tenho que esperar... uma das minhas órbitas passar em cima desse quadradinho aqui. Lembrando que o ônibus espacial tem um motor muito fraco, motor de máquina de costura, muito fraco. Então não tem como eu me realinhar. Se fosse qualquer outra nave dava, um Delta Glider, né? Mas aqui eu tenho que esperar. É o que a gente fala que é a janela, né, de reentrada. Então vamos soltar a nave. Ctrl D. Estamos soltos. Vamos dar um pouco de impulso para baixo, para agilizar a manobra.
Tá bom, vamos dar um tempinho antes de começar a girar a nave, pra mim não bater, né, na estação. Tá bom, o mapa tá pronto, agora o Orbiter. A gente tá a 360K, mais ou menos. É uma altitude muito alta. Falando nisso, vamos fechar aqui o compartimento de carga. O negócio da altitude é o seguinte, esse é o único vídeo de todo o canal que eu desliguei o módulo de dano. O único vídeo até agora, né? O vídeo de reentrada, nesse caso aqui, eu tô fazendo com o ônibus espacial, que ele já vem no Orbiter. Ele tem a programação antiga do Orbiter. Se você joga com uma nave XR-5, por exemplo, ou qualquer outra nave da linha XR, ela tem um piloto automático próprio. Isso porque o único, assim, pecado que o Orbiter comete na física é a reentrada. É uma programação muito difícil. Então o cara que fez o Orbiter, ele fez o seguinte, já que a nave é indestrutível, ele usa o atrito da atmosfera para frear, né, mas de um jeito meio impreciso. Eu tentei fazer com o módulo de dano ligado, mas o procedimento tornaria a simulação mais irreal do que deixar ele desligado aqui. Então eu deixei o módulo de dano desligado, a nave é virtualmente indestrutível. Vai deixar a simulação mais real. Eu vou explicar um pouco disso lá na frente, quando eu chegar na hora. Agora é retrograde. E deixa a nave girar por conta própria até o retrograde. O piloto automático faz pra mim. Agora atenção nesse número, não pode errar. Eu vou dar o retrograde até o perigeu ficar 170K. Pelo menos. Nas normas internacionais, a órbita mais baixa com segurança pra gente orbitar é 180K. Só que se eu deixar 180K ou mais, essas linhas aqui de órbita, elas não vão passar exatamente em cima do quadradinho de cabo canaveral. Então fazendo os cálculos matemáticos aqui, eu sei que 170K, pelo menos, eu vou conseguir. Vamos desligar o retrograde. Subir a nossa cruzinha. Acredito que a essa altura todo mundo já sabe pilotar o ônibus espacial. Lá no voo em órbita. E vamos ligar o motor. Motor ligado. E esperar o perigeu ficar 170. Esse é o barulho de aproximação. A gente tá ficando longe da estação espacial. Tchau, ISS. Então esse barulho vai começar a cessar. É ela lá atrás. Falou. Até uma próxima vez. E agora é ter paciência, o motor é fraco. Não tem piloto automático pro retrograde do ônibus espacial. Eu vou esperar chegar até 170. Eu falei que 180 é o ideal, né, com segurança, mas 170 também dá. Só não pode deixar muito tempo. Porque nessa altura, a gente vai ficar raspando na atmosfera. Então 170 é tolerável. 195, 94, 92... Quase lá. Vamos deixar mais fraco, pra mim não errar. 72... 70. Chegamos. Desliguei o motor. Motor OMS. Ok, o perigeu tá pronto, mas eu tenho que deixar o apogeu igual. Então quando eu chegar no perigeu, a gente corrige. Então vamos dar um tempinho. Um pouco mais de aceleração de tempo, então. Vou falar um pouco da programação aqui, de aerodinâmica da nave. O Orbiter, na minha opinião, ele é impecável. Ele é muito bem feito. Só que, por exemplo, quando você tá na atmosfera, ele tem coeficiente de aerodinâmica nas asas e só um pra fuselagem. O que na vida real é um pouco fora da realidade. Então, por exemplo, toda vez que o vento bate na sua nave e você tem arrasto, ele é calculado por um único coeficiente. Algumas naves têm mais, mas mesmo assim é muito pouco. É como se a gente fosse um tijolo quadrado, entendeu? Só que não é o caso, a gente tem nariz, a gente tem... A nave tem curvas, né?
E a partir desses cálculos que a reentrada na vida real é precisa. Por exemplo, a gente tem que deixar a nave entre 30 e 40 graus. É, isso faz o escudo da nave, né, o escudo térmico, essa parte toda preta, do intradorso, para baixo. E aí o escudo protege a gente. Só que no Orbiter, se você pegar qualquer nave de programação comum, as mais antigas, né, Delta Glider, a Chutoa e, no caso aqui, a Atlantis, se você for reentrar e colocar o nariz a 30 ou 40 graus de ângulo de ataque, o Orbiter não vai permitir. Ele vai fazer a atmosfera ganhar da força da nave. Então o que o cara que fez o Orbiter fez? A reentrada de qualquer nave do Orbiter, de qualquer nave comum, né, é 0 graus. Você aponta lá pra frente e pronto. E deixa o ar bater na sua nave e frear a sua nave. Sem esse detalhe de deixar o ângulo de ataque um pouco pro alto. A gente tem o Aerobrake MFD, ele tem o piloto automático, né, que funciona com qualquer nave. Aliás, tem até o vídeo Aerobrake, né, recomendo assistir. Então a gente vai fazer obedecendo as regras normais do Orbiter. Se eu tentasse corrigir, ia ficar mais... Eu tentei aqui várias vezes e não fica tão realista. Então quando eu chegar lá na frente, o ângulo de ataque vai ficar muito baixo, no máximo 20 graus. É o máximo que o piloto automático aguenta, mais que isso... O nariz da nave abaixa sozinho. Ótima vista. Mais uma vez. E a gente tá quase no perigeu. Aí a gente tem aqui PIA, perigeu, né? APA, apogeu. Agora hoje a gente vai prestar atenção no PIT. É a contagem regressiva para chegar no perigeu. Então a gente tá a 600 segundos de chegar lá. Eu vou ligar o meu motor faltando 45 segundos. Segundo a recomendação da NASA, é assim que tem que ser. Então eu já vou deixando a nave em retrograde, mais ou menos. Tem bastante luz lá embaixo. Tá bom, retrograde. E vamos deixar na cruzinha. Falta 400 e poucos segundos. É só deixar a cruzinha no vetor de retrograde. 3, 2, 1, foi! Agora o apogeu tá diminuindo. É só acompanhar aqui até dar o tempo. O PIA tá 170, o APA tem que ficar 170 também. Dificilmente eu vou conseguir precisão. Quase lá, quase 73,2, não dá mais que isso. Senão o perigeu cai, não tem problema. Nunca você vai conseguir uma órbita perfeita. Muito impossível. Perigeu e apogeu exatos no mesmo número, muito difícil. Agora, tá bom, a gente tá na órbita certa. É, a gente desceu a órbita, né, isso é pra ensinar que se você tá numa órbita muito alta e faz a reentrada, sua nave queima. Tá bom que aqui eu vou deixar, eu desliguei o módulo de dano, mas é bom vocês aprenderem isso. Agora vamos sair do modo MFD de órbita e pro Base Sync. Esse não vem com Orbiter. Olha aí embaixo na descrição, onde baixa. Agora eu vou TGT, alvo, né? Cape Canaveral. Ótimo, agora o meu alvo é o Cabo Canaveral. Aqui tá falando que falta 4 órbitas para mim chegar lá. E quando eu chegar lá, a minha órbita mais próxima vai estar a 600 e tantos quilômetros. É muita coisa. Eu não posso com isso. Não tem como alinhar a nave, né? Essa nave, ela é muito fraca. Então tem que esperar uma linha passar bem em cima. Assim, 40 ou menos. 50 talvez dê também. Aí quando eu chegar na atmosfera eu vou manobrando a nave, né? Eu giro, eu uso as minhas asas. Só que lembrando que quando eu chegar lá embaixo, minha nave não vai ter propulsão. Ela só vai cair. Então eu vou ter que aproveitar a gravidade. Então eu tenho que ficar o mais perto possível. O ideal é que isso aqui fosse zero. Então se você for fazer uma reentrada com o Delta Glider aí, por exemplo, se alinhe e faça a linha passar bem em cima. Aqui, olha a projeção. Daqui a pouco vai dar uma projeção aqui que vai passar em cima. Aqui, ó, já passou. A gente passou, né? Aí ele refez de novo. Agora a próxima projeção tá falando que... Nossa. Tá falando que eu vou passar 51 km de lá. É muito apertado.
Mas é por isso que eu fiz essa manobra de deixar em 170K. Se eu deixasse em 180 ou mais, isso aqui ia ser muito maior. Isso ia ser mais de 100. Nesse cenário, né? Vocês podem tentar fazer o próprio cenário, mas eu sei que é difícil. Então, na dúvida, faz igual eu fiz aqui. Aí tem que ser 170, 165, por aí. Se for mais do que isso, esse número vai ser maior. Só isso aqui vai ser um milagre se eu conseguir descer. Aí, ó, aqui, ó. Aí, ó, minha próxima órbita quase passa em cima. Não, não, é muito longe. Aqui, ó, tá vendo a linha? Olha como é que é longe. A linha tá muito longe do quadradinho. Tem que ser em cima do quadradinho. Sem falar que tá de noite, eu quero pousar de dia. É mais fácil pra quem tá começando. De noite... dia. Ok, falta 4 órbitas. Agora falta 3 órbitas. Já tá começando a tomar forma no nosso mapa. Vamos ver onde é que a linha vai passar. Vai passar bem perto. Já dá pra ver. O ideal é se ela estivesse muito em cima aqui do quadradinho. Mas ela não tá muito em cima, ela só tá perto, tá vendo? Aqui eu vou tentar fazer o milagre. Eu vou tentar pousar mesmo assim. É bom que até quem estiver assistindo aprende. Se estivesse bem em cima aqui, eu ia assim, eu ia ter que baixar o meu nariz e cair e descer na pista, só isso. O problema é que eu vou cair um pouco longe, então vou ter que manobrar muito a nave para conseguir pousar. Se eu esperasse mais, eu tentei aqui, ia ter assim, eu ia ter que esperar assim 1000 órbitas até achar uma janela boa. Então quem quiser fazer, vai no mesmo cenário que eu abri aqui e faz do jeito que eu fiz aqui. Na dúvida pode deixar combustível cheio mesmo. É bom que... os mais iniciantes aí, não, o combustível não acaba. Aqui, ó, aqui sou eu. Ok, agora eu tô chegando na órbita 2. Não, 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 eu tô na 3 ainda. Deixa eu chegar na 2. Cheguei na 2. Significa que a próxima órbita... nesse MFD tem órbita 1, né? Eu gosto de chamar de órbita 0, né? Alguns outros MFDs têm órbita 0. Não é o caso desse. Vamos obedecer ele. Eu tô na órbita 2. A próxima... é a órbita que eu vou cair. Então agora que eu cheguei aqui, eu vou fazer o seguinte. Eu vou apertar DO. D-E-O. Aí ele tá me mostrando o ponto que eu tenho que ligar o meu motor em retrograde. Só que eu quero ajustar o ângulo. Na prática, quanto menos o ângulo, mais seguro é. Aqui eu vou fazer o que ele tá recomendando. 0.4. 0.5 ou 0.4. Quanto menos, mais longe, né? 0.5. Vamos tentar 0.4. Então, 0.4. É, quanto menos, mais distante. Eu vou manter esse 0.4. Então, quando eu chegar nessa linha cinza, eu vou apontar a nave para trás, vou fazer a retrograde e vou perder órbita. Agora, já que eu tô longe, o segredo pra mim não errar quando eu chegar lá é ficar alto. Eu tenho que estar devagar e alto. Agora eu vou obedecer o MFD, eu vou esperar chegar na linha cinza, vou apontar a nave pra trás e vou ligar meu motor. Ó, tô no ponto exato de alinhamento. Pena que eu não tenho, que a nave é fraca. Vamos voltar no mapa, vamos voltar no mapa. Eu vou chegar por baixo da base, tá vendo? Nessa linha aqui que eu tô marcando. O ideal seria eu estar bem em cima do quadradinho, né? Que era só apontar o nariz pra baixo e descer. Aqui, por experiência, eu sei que eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que chegar até aqui, perpendicular na base, mais ou menos. Virar pra esquerda, fazer uma curva e pousar nessa direção. Eu vou acabar pousando então na direção contrária que eu tô vindo do espaço, né? Então eu tenho que saber as pistas lá embaixo. Eu sei que tem uma pista lá embaixo. No radiano 330. Então eu vou pousar na pista 33. Eu já sei disso, né? De antemão eu já sabia disso. Então eu vou ter que descer, fazer uma curva pra esquerda e pousar na pista mais acessível. A pista mais acessível vai ser a pista 33, com certeza. Então eu vou ir aqui no rádio, ou melhor, no com nave, que também é rádio, e vou colocar a frequência 13420.20. Aqui eu controlo. 1, 3, 4. Agora decimal. 20. 1, 3, 4, 20. É isso aí. Eu tô fazendo isso agora porque quando eu chegar lá embaixo, eu não vou ter tempo
de preparar isso tudo. Só se eu tivesse um copiloto. Então já vou deixar pronto aqui. Vamos deixar as duas. Na vida real não é bom fazer isso. O sinal fica dando eco. Se tiver algum piloto de avião aí que mexe com um ILS de verdade, né? Vai saber do que eu tô falando. É bom deixar um reserva, mas não é o caso aqui. Vamos lá. Tá tudo pronto, mapa. Ok, agora é só esperar. Aqui é muito tentador usar esse restinho de combustível pra tentar alinhar a nave, né? Pra deixar a linha mais perto. Mas eu já tentei, não dá. O ônibus espacial não foi feito pra isso, não adianta. Então vamos chegar no ponto de deorbitagem. Eu já vou ir apontando a nave no retrograde. Retrograde, piloto automático. E deixa a nave girar sozinha. Tem uma coisa que eu tô vendo. Muita gente tem medo do orbiter. Acha que é difícil demais. Que é, não é pro seu bico, entendeu? Não é assim. É pra isso que eu tô aqui. Perde o medo e tenta fazer mesmo. Lá se vai o sol. Quase lá, vamos deixar a nave no jeito. É quando a linha verde ficar em cima da cinza, é o ponto. Quase lá, quase lá. Já deu. Vamos ligar. Agora é o seguinte, tem um delta V aqui embaixo. DV. Onde o mouse tá. Aí ele começou a cair. Quando chegar em zero, eu vou desligar o motor. O MFD calcula a energia que eu vou precisar perder, né? Pra cair exatamente no ponto que eu quero. Quase. Quase. Dois. Acabou. Desliguei. Passei um pouquinho. Não tem problema, é muito pouco. Menos de um, não tem problema. Aqui já tá ótimo. Tá bom, uma vez que a gente fez isso aqui, vamos ver a altura. A gente tá em 169. De cara eu já vou virar a nave pra frente. E apontar ela pra frente, que desse ponto em diante, a aerodinâmica vai contar. Falando nisso, vamos mudar aqui pra outro MFD. MFD de aerobrake. Também não vem no orbiter. Apertei aqui, agora eu vou TGT, cabo canaveral, igualzinho. Tava nos outros. Cap. Canaveral, tudo no inglês. A linha amarela é onde eu quero ir. A linha cinza é onde eu vou cair. Só que diferente de todos os outros MFDs, dependendo do ângulo da nave, o meu ponto de queda muda. Porque ele tá calculando a aerodinâmica pra mim. E ele tá calculando a força G também. Se passar de 10, teoricamente, todo mundo na nave morre. Eu já vi 4G desmaiar um cara. Mas hoje a gente vai ignorar isso. Cheguei no Prograde, agora eu vou apertar H e mudar pra superfície. E vou nivelar as minhas asas. Pra direita. Nivelado. Apontando pra frente. Aí o ideal era eu ficar assim, ó. Vamos pra cima. 30 graus. 20. Trinta e cinco. É a posição perfeita pro escudo desviar o ar que vai passar pela gente. Só que tem aquela coisa toda da programação mais antiga do orbiter. Que não simula isso direito. Então, hoje a gente vai ignorar isso, vai manter a nave apontada pra frente. No caso, até pra baixo, menos de zero, onde nem tem escudo. Mas é mais realista desse jeito do que tentar forçar. Eu tentei e não ficou bom, não. Aí, ó. Eu tô... Zero grau. Tá falando que eu vou cair um pouquinho antes, tá vendo? Aí eu vou um pouquinho pra cima, ele sobe. E é desse jeito que ele funciona. Então quando eu vi aqui que tá chegando na altitude 60, um pouco mais, eu vou ligar o piloto automático dele. Vamos acelerar o tempo um pouco. É bom que sobrou combustível aqui um pouquinho, né? Que a gente vai precisar dele pra ficar corrigindo as manobras, né? Pra não ficar totalmente dependente das superfícies de comando. Que eu já vou até ligar daqui a pouco.
Cadê você, luz do dia? Opa, olha o sol nascendo. Tá bom, agora é um ponto que eu vou precisar... O ônibus espacial, de verdade, ele tem um computador dentro dele que... muda automaticamente o RCS para superfície de comando, quando for preciso. Aqui no Orbiter não tem isso, então eu tenho que ligar eu mesmo. Alt barra. Tá funcionando. Na verdade, eu acho que já vem ligado no começo do cenário. Depois tem que ver isso aí. Lá embaixo eu desligo o RCS, que eu não vou precisar dele. E tem que ligar isso aqui. Vamos dizer que se você for fazer com isso desligado, eu não sei se o piloto automático obedece. A nave não aguenta fazer tudo só no RCS. Se tem atmosfera, você precisa da superfície de comando. Agora uma última coisa. Eu vou colocar aqui... Eu vou trocar para o MFD de... Glide Slope. Também não tem... Não vem no Orbiter, tem que baixar. Apertei aqui. Agora Mode. Não... Eu quero uma linhazinha. Essa aqui. Isso aqui vai me ajudar a pousar quando eu chegar lá embaixo. É até melhor ver o vídeo pouso do que esse, quando for o caso. Eu vou tirar um pouco do zoom até a linha acabar. É, a linha acabou. Agora eu vou no config. Vou apertar dia, PG e DO. Aí eu mudei aqui a nave para Space Shuttle, que é onde é a nave que eu estou usando, né? Agora... Ele já tá setado para cabo canaveral, mas a pista não é a que eu quero. Ele tá mirando até num pad. Pad 01, não é o que eu quero. Então eu venho aqui... Previous ou Next Runway. Vou em Previous. Pista 31, não é a que eu quero. Pista 13, não é... 33. Lembra da pista 33? Ok. Agora é só apertar OK. Pronto, ele tá setado. Quando eu chegar lá embaixo, eu vou usar ele. Voltei aqui para Aerobreak. Agora lembrando que eu vou chegar pela direita da base. Se eu vou chegar pela direita, e eu tô desalinhado um pouquinho, né? Eu vou deixar a nave um pouquinho inclinada para a esquerda. Que aí durante a reentrada, a nave vai girando gradativamente para a esquerda e vai facilitar minha vida quando eu chegar lá embaixo. E agora é só esperar o ar começar a frear a gente. Ok, agora eu tenho que colocar o nariz em posição certinha com a linha cinza em cima da amarela. Eu tô muito pra frente, né? Então tem que descer um pouco. Tem que ser muito pouquinho. Quando eu chegar, vou apertar esse A ou A. Apertei. Aí agora o MFD vai travar esse ângulo de ataque pra mim. AOA é ângulo de ataque. Eu posso corrigir ele com o tempo, não tem problema. Mas agora é só deixar o tempo passar. Aqui, qualquer ângulo que a nave faz, ele vai ficar se mexendo mesmo. Já tem ar batendo na nave. Nessa altitude. Olha lá, a nave começa a balançar pra cima e pra baixo. Eu tenho que começar a controlar isso. Senão a nave vai começar a girar. E se fosse de verdade, era o fim da missão. Por mais que ele saia, né, do ângulo, o piloto automático vai tentar ficar corrigindo pra mim. Mas eu tenho que tentar ajudar. Mas serve pra qualquer nave do Orbiter. Então por isso que eu tô usando. Aí agora um pouquinho de física. Se você andar de carro e botar o seu braço pra fora, você vai sentir o ar batendo no seu braço. Só que se o carro estiver viajando a 7 km por segundo, esse ar, ele vai começar a virar plasma. De tão denso. Então, isso é aquele foguinho, né, que a gente vê saindo da nave. É plasma, é ar em estado de plasma. Super comprimido. Isso faz a nave aquecer. E o atrito faz a nave perder velocidade. Que é exatamente o que a gente quer. Imagina perder 7K de velocidade só no motor. Não ia ter combustível. E outra coisa, se for acelerar o tempo, aperta F4 e bota Time Warp. E controla pela janela do Time Warp. Não mais do que, assim, 5 vezes no máximo. Há uma coisa interessante sobre o plasma. Originalmente, o projeto do ônibus espacial, ele ia ter o nariz pontudo. É o ideal, né, para qualquer aerodinâmica. Só que quando foram fazer os testes, o nariz pontudo
fazia, não direcionava o plasma para as laterais. Então o plasma pegava nas asas e arrancava as asas nos testes. Túnel de vento, né? Então fizeram o nariz redondo. Sendo ele redondo, ele redireciona a direção do plasma para longe das asas. E aí não tem nenhum problema. Então por isso que o nariz da nave é redondo. Já dá para ouvir o ar passando pelas asas. O barulho tá muito alto. Vai começar a qualquer momento. Começou. Lá vamos nós. Agora a nave vai começar a perder velocidade. Olha aí, altitude e a velocidade começou a cair, é isso aí. O meu objetivo é chegar menos de 2K quando eu estiver lá perto. E eu tenho que estar alto, eu tenho que estar uns 20 km de altura. Já que eu tô tão longe, se eu estivesse bem em cima da linha, se eu estivesse bem em cima do quadradinho, eu não ia precisar ficar tão alto, né? Ah, aqui ó, olha a órbita começando a cair, né? Aí ele tá marcando onde eu vou cair. Aqui no aerobreak eu vou colocar CNT, centro, eu vou marcar onde que eu quero minha câmera. Eu quero a câmera na linha cinza. Aí eu vou dar um zoom, para mim ter mais precisão, para saber onde eu vou cair. A nave tá indo bem, forte lá fora, olha. A nave tá balançando um pouco. Ah, aqui ó, isso aqui é importante. Eu vou... A projeção tá falando que eu vou passar de onde eu tenho que descer. Então eu tenho que descer o nariz um pouquinho. Então vamos fazer isso. Desliguei o piloto automático. Ah, um truque bom fazer o seguinte. Desliguei o piloto automático. Abaixei o nariz. Liguei. Aí tá, vocês estão vendo que tá muito baixo. Aí eu dou dois cliques, rápido. Liguei, desliguei. Liguei, desliguei. Aliás, liguei, liguei. Aí ele vai subindo. De pouquinho em pouquinho. Até onde você quiser que ele caia. Isso. Um pouquinho antes. De novo. É isso aí. Isso aqui não pode errar. Se errar, não pode errar isso aqui. De jeito nenhum. Não pode errar isso aqui. Aí vamos controlar. Não deixa a nave balançar. Olha lá, tá balançando muito. Eu tô aqui lenhando o rotation. Pra não deixar ela balançar mais do que precisa. Calma, minha filha. Vou fazer o seguinte, eu tô inclinado um pouco para a esquerda, né? Eu vou tirar essa inclinação para ver se ajuda aqui na minha parada. Ela tá balançando muito. A velocidade tá pencando, é assim mesmo. Quase lá. Tem que chegar em 2. Um pouco mais de zoom. Legal lá fora. Já tá ficando azul. Ok. Tamo quase lá. 2K e pouco. Pronto, a nave parou de balançar. Já tá bem... Bem mais estável. Vamos desligar o RCS. Desligou. Agora só os perfis de comando. Desliguei o piloto automático. Não vou precisar mais desse
desse MFD, vou colocar glide slope. A pista tá na minha esquerda, eu já consigo ver. Tá vendo essas cruzinhas? É a energia que a nave tem disponível. E o plasma já era. Agora eu posso controlar livremente a nave. Agora a NASA recomenda deixar o ônibus espacial inclinado 20 graus para baixo. Aí é um balanço, né? Para não perder velocidade e nem altitude mais do que precisa, né? Eu tenho que pousar nessa pista aqui, eu já consigo ver. Agora, detalhes do pouso, vocês vão ter que ir no vídeo de pouso. Que é muita coisa para explicar num vídeo só. Não dá, não. Que eu vou diminuir isso aqui. Tem que diminuir a bolinha para conseguir chegar. Aqui eu tenho que salvar o máximo de altitude que eu puder, mesmo que eu fique devagar. E aí sim, eu caio. Não preciso mais do mapa. Vamos no HSI. Ah, ligou. O sinal pegou a gente. Agora a gente vai virar. E vamos alinhar com a pista. A nave tá balançando muito, eu vou usar o trim. Não vou nem explicar, vocês vão ter que ver o vídeo de pouso. Aí eu vou grudar o meu vetor de direção em menos 20 graus. É o ideal para o ônibus espacial. E eu vou alinhando a nave, usando o HSI e o glide slope. É isso aí, é isso aí. Ah, chegamos na rampa. Eu tô um pouco acima, vamos descer. Se eu tô um pouco acima é bom, significa que eu ainda tenho energia suficiente. Se tivesse um pouco abaixo que ia ser ruim. Vamos lá, 20 graus, 20 graus. Ok, agora eu consigo ver o PAP. Tem uma luz vermelha e três amarelas. Então vamos mais para baixo. Agora que a gente chegou aqui também, não preciso mais do glide slope. Vamos em superfície. Ok, tô no ideal da rampa. Agora é o flare. O ponto que a gente começa a subir o nariz. Trem de pouso. Tem que ser no último momento, né, pra não dar arrasto. Vamos lá. Opa, encostei. Freio. E agora é fazer a nave parar. E é isso aí. Toda dificuldade que é. E agora é só deixar a nave parar. A pista é muito grande. Se você fizer tudo direito, a nave vai parar. Os caminhãozinhos vêm pra te buscar. Se fosse na vida real, né? Mas no Opter é só isso aqui. Chegamos. Mas agora a gente já chegou, então, fim do vídeo. Ainda tem mais coisas pra fazer com o ônibus espacial que eu ainda não fiz, que eu quero fazer. Então valeu por assistirem. Que é Fidelis desligando.